No último domingo, dia 2 de fevereiro de 2020, amigos de Porto Firme e região se uniram para uma cavalgada beneficente em prol da APAE de Porto Firme. Muitas atividades foram programadas para um domingo inesquecível. Teve trilha, almoço com churrasco, leilão de animais, show com Zezé e Joanísio. E a nossa reportagem esteve no evento e trouxe mais detalhes. Em primeiro lugar, de agradecer a Deus por mais um evento realizado em prol do APAE. Esse me parece que é o terceiro que está realizando. E com não só eu idealizo, tomo frente, mas porém colaboração de amigos e doadores. A gente tem vários colaboradores que nos colaboram todos os anos com doações. Que a vaca que a gente está comendo churrasco aqui foi doada. A gente vai ter prendas no leilões lá, doadas, garrotes, porcos, potos e potras, tudo doação, e amigos também, que estão no nome, é muito difícil de todos, que é bastante gente doadores. Não só esse ano, como os outros anos anteriores que a gente fez. E agradecer também o apoio da Bicorregião dos Amigos. A gente tem participação de várias cidades da micro-região aqui, que participou com a gente, e isso nos traz, engrandece o evento da gente, que é um apoio. Todas as pessoas que vêm participar com a gente, ele está nos apoiando. E agradecer também o grupo do APAE todo, o pessoal da cozinha que prepara esse almoço, o pessoal do churrasco, o pessoal que preparou tudo, enfim, a trilha para a gente fazer esse evento, os porteiros em tudo, enfim, é um número bastante significativo de pessoas que colabora para esse evento estar acontecendo. Mineira é festa para todo lado, quem sabe dá um passo de cowboy, levanta suas mãos pro céu, grita bem alto, eu quero ouvir, quem manda aqui? Quem manda aqui é a galera do chapéu. Quem manda aqui é a galera do chapéu. Quem sabe dá um passo de cowboy, levanta suas mãos pro céu, grita bem alto. Para nós é muito importante, né? Porque é um evento assim que, para eles, né? É uma coisa que é essencial para a vida deles, é um negócio diferente. E para mim é ótimo também participar como pai, né? Rafael, participar de um evento desse, estar aqui no meio dos amigos, como é que é para você? É legal, é um evento que eu gosto muito de cavalo, eu gosto muito de animais. Essa é a festa em prol da APAE, e o intuito é esse mesmo, de trazer alegria para as famílias, de trazer alegria para a comunidade porto-firmense, e através dessa alegria poder ajudar essa instituição tão séria e que presta um trabalho tão bacana, tão bonito. A APAE precisa muitíssimo disso. E está sendo muito válido. E todas as outras oportunidades que virão serão muito bem-vindas. Presidente da APAE, Janaína Martins. Janaína Martins, hoje recebendo um evento como esse, que tem um intuito de ajudar a APAE, qual que é o sentimento? É de grande alegria, né? Porque é muito importante a sociedade se unir para poder ajudar, né? Pessoas que a gente sabe que precisam, que, né, que tem várias necessidades e, assim, que a gente consiga fazer mais eventos como esses para atingir nossos objetivos. Esse ano a gente já traçou várias metas de melhorias de estrutura para a questão também de programas educativos, de treinamento profissional. Então nós estamos com muitas ideias e aí é muito legal esse apoio de todos, porque a gente sabe que precisa de recursos para isso, né? Para que isso aconteça e seja possível. Então, se Deus quiser, esse ano a gente está bastante empenhado nisso. E foi assim mais uma festa inesquecível, com um belo intuito, com A maiúsculo, de APAE.